Oi, tudo bom? Priscila. Micaela. Prazer. Você é a famosa Micaela, então? Você é famosa? Bem famosa. Sério? A Duda fala muito de você. Como? É. Bastante. Tipo... Micaela. Ah, Micaela fez não sei o que, Micaela falou aquilo. Se ligar pra Micaela e tal. O que mais ela fala? Ah, nada demais assim. Sabe essa coisa quando alguém na turma tem uma nova melhor amiga? E aí só fica falando dela. Melhor amiga. É. Você quer uma cerveja? Não, peraí. Eu vou pegar uma. Tá bem? Nice. Tá super bem, né? Bebe água. Bebeu muito? Bebe mais? Estou gelada. Foi linda, sabia? Você também. Você tá louca, Micaela? Qual é o seu problema? Meu problema? Sim. Não sei qual que é o meu problema. Qual que é o seu problema, amiga? Hã? Você é ridícula. Você é ridícula? E você, Priscila, viajou? Eu viajei. Como é que eu podia adivinhar que você tava... Não, desculpa. Ninguém sabia. Alguém sabia? Alguém sabia aqui, não? Fala se você tiver problema, ó, sensitivo, fala. Visão além do alcance, demente! Fala baixo. Não, eu não vou falar baixo! Fala baixo. Eu não vou mais falar baixo!